E como ganhar dinheiro? Como ganhar dinheiro com fotografia de natureza? Nossa, eu ganho dinheiro? Olha, dá sim para ganhar dinheiro, e muito, se você se empenhar com isso. Essas fotos, elas podem ser transformadas em quadros. Tá? Eu trabalho com quadros fine arts agora, estou começando com essa nova linhagem, né, de fotografia de natureza voltada para ambientes. Por quê? Lembra que eu falei lá no começo? Eu trago para as pessoas aquela sensação, aquela harmonia do lugar para dentro da sua casa. Para você ver através do celular, através do computador. Você imagina isso na parede? Fica lindo. Hoje nós transformamos a fotografia numa arte, que já é uma arte, porém nós temos que transformar isso numa arte dentro de casa. E eu transformo essa natureza em quadros. Essa é uma delas, né? Outra condição é fazer livros, tá? Os livros, tem leis no nosso Brasil que incentivam a arte. Então, muitos conseguem transformar as fotos em livros e mostrar e vender esses livros. É uma outra categoria de conseguir ganhar a vida através da fotografia de natureza. Fora o prazer que você tem de ter com você as fotos de lugares tão diferentes e que tantas pessoas não vão conseguir chegar.